Esses dias, passeando pelas páginas do YouTube, me deparei com um curioso vídeo intitulado Famosos que foram esquecidos pela mídia. A lista era imensa. De fato, eu me recordei de muitos deles. Pessoas que em anos anteriores haviam alcançado o topo da fama e arrastavam multidões de seguidores. Porém, o tempo passou e as novas atrações apareceram no Teatro da Fama. E eles, expulsos dos holofotes da mídia, voltaram ao anonimato. Enquanto assisti o vídeo, percebi que isto é o que acontece com toda pessoa famosa. Ela sempre passa. Alguns conseguem se segurar por mais tempo no pico da montanha árida e selvagem do sucesso, mas sempre passam. Por isso, depositar a felicidade no solo da fama, do poder ou da riqueza é uma grande ilusão, pois todos eles são efêmeros e passageiros. O livro de Daniel nos lembra exatamente isso, a transitoriedade do poder humano. Para se entender este ponto, é importante lembrar que Deus deu ao seu profeta Daniel informação antecipada sobre a ascensão e a queda de potências mundiais. Por exemplo, entre os anos 618 e 535 a.C., Daniel recebeu de Deus profecias a respeito da ascensão da Grécia como potência mundial em substituição da Medopérsia e sobre o papel desempenhado por Alexandre neste respeito. Cerca de 200 anos antes do nascimento de Alexandre, Daniel já predisse o vencedor da Medopérsia. Logo nos versos iniciais do capítulo 11 de Daniel lemos: Depois se levantará um rei poderoso, que reinará com grande domínio e fará o que lhe aprouver. Mas no auge o seu reino será quebrado e repartido para os quatro ventos do céu, mas não para sua posteridade, nem tampouco segundo o poder com que reinou, porque o seu reino será arrancado e passará a outros fora de seus descendentes. O texto bíblico está se referindo a Alexandre, o Grande, considerado por muitos como o maior líder militar da antiguidade. Ele foi o rei da Macedônia a partir de 336 a.C. e durante seu reinado conseguiu formar um grandioso império em um período de aproximadamente 12 anos. Após o assassinato de seu pai, Alexandre partiu à conquista da Ásia e enfrentou o Império Persa, que era liderado por Dario III. No seu apogeu, o domínio de Alexandre se estendia desde a Macedônia e a Grécia até o noroeste da Índia, desde o Egito ao rio Jaxartes, ao leste do Mar Cáspio, o maior império do mundo até aquela época. Mas veja que o texto bíblico destaca que no seu auge, ele seria quebrado. Exatamente no topo de sua glória, Alexandre Magno morreu em 323 a.C., com apenas 32 anos, deixando um dos mais vastos impérios conhecidos até então. E como Alexandre não deixou nenhum sucessor de sua família imediata que pudesse manter unidos os territórios que conquistou, seu império acabou dividido entre seus principais generais, exatamente como a profecia bíblica havia predito séculos antes. Até hoje, os historiadores especulam sobre a causa de sua morte. Alguns pensam que ele teria sido envenenado por um inimigo, enquanto outros sustentam que ele contraiu malária durante a viagem para a Babilônia. O ponto de destaque é que, por mais poderoso que tenha sido o governo de Alexandre o Grande, seu reino seguiu o mesmo destino de outros. Foi dividido em reinos que se demonstraram frágeis, os quais igualmente foram sucedidos por outros reinos, como o Reino do Norte na Síria e o Reino do Sul no Egito, que tentaram estabelecer uma hegemonia através de alianças que não deram certo, e mais uma vez houve sucessão, com as conquistas do Império Romano. No texto de hoje, Deus queria mostrar a Daniel que o homem não pode depositar sua confiança em reinos terrenos, por mais poderosos que sejam, pois tais reinos não são eternos e com o tempo passarão. Diante disso, não se apegue às glórias desta vida passageira que vivemos. Viva para a glória de Deus, o qual construirá um reino que jamais passará.